Senhoras e senhores, estamos de volta a mais um episódio de The Last of Us. Esse que eu acho que é o episódio 9. Se pá, eu errei na contagem. No último eu falei, ah, esse episódio, eu acho que eu errei a contagem. Enfim, nunca levem muito o que eu falo em consideração. E sabe que nem jogo de tabuleiro? Sempre tem a regra geral e tem as regras individuais. Aí a regra individual, ela sempre fala acima da... A regra específica sempre fala acima da regra geral, tá ligado? A regra específica é o título, tá? Então vocês obedecem o título e os numerozinhos aí no topo das thumbs, ok? Vamos que vamos, mais um episódio. Se você não assistiu os outros episódios, clica na playlist, assiste tudo na sequência, porque esse jogo está incrível e faz sentido você acompanhar a história, que é um ponto fundamental. Não esquece o seu like, o seu comentário. Se você não é inscrito, se inscreve e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo. É só clicar no sininho aí do canal e ativar as notificações. É importante, tá? De verdade, confia, mano. Confia, mano. Vambora. A gente tá indo tentar ainda encontrar o Tommy, né? Ah, não, mentira. Agora a gente já tá indo atrás da... Oh, esquece, a gente tá indo atrás da Nora. Desculpa, eu dei um break pra jantar aqui. De um vídeo pra outro. A gente tá indo atrás da Nora. Da Nora. Que é... parte da... esqueci. Aqui é uma das wolves, né? Talvez tenha mais informações do que a gente precisa. E ela tava nas fotos também. E é isso. Segue o salto! Eu acho que inclusive ela tava lá quando o Joel morreu. O Joel morreu, não tenho certeza nesse momento. Mas eu acho que sim, as fotos que a gente pegou daquela vez lá era foto de todo mundo, né? Tô pegando bastante recurso, porque eu acabei de dar umas treta meio pesada ali, né? Falando em treta pesada, apesar que eu não tô mal, não. Eu tô suave de recurso, tá ligado? Eu não tenho munição. Munição tá em falta. Mas eu tenho muita bomba. Muita bomba. Então, assim... essa ambientação desse jogo está incrível. Hospital. Você tá aí, Nora. A gente passou pelos cicatrizes no último vídeo, né? Foi um vídeo importante por causa disso. É, os outros inimigos do game. Uma galerinha bem, bem sinistra. Se me permitem dizer. Cara, avançamos, hein? Eles são meio cruéis com a distribuição de itens no jogo. Eles colocam um monte de arremessável e você fica toda hora passando por arremessável e não podendo pegar, dá uma raiva. Bancadinha de construção, isso é interessante. Não. Puta, ela dá, ele dá uns comandos de muito longe. Calma, 39. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Sempre nessas salas tem um pouquinho das peças. E a real é que eu preciso pegar um pouco antes de fazer as melhorias, tá ligado? Ui, um cofre. Caralho, não faço ideia. Será que eu passei pela senha em algum momento e não vi? Putz, eu não lembro, não. Pedido do marido moribundo. Algum dos meus papéis. Carta de evacuação. Eu acho que uma das cartas tem um código de cofre, hein, mano. Será, mano? Última carta do marido. Putz, será que eu deixei isso pra trás? Caraca, que merda, hein. Cara, eu acho que eu peguei alguma... bilhete dizendo pra entregar o Boris. Aí tem a confissão do Boris. Código do Dale. Cara, seria a última... não, é na oficina do Dale. Acho que não peguei, não, velho.
Ai, que merda, hein? Talvez eu consiga em breve achar esse código desse cofre. Mas oficialmente não agora. Deixa eu ver se eu consigo, por acaso, fazer flechas. Mano, eu vou gastar só pra não... Só porque eu tô cheio de fita. Posso melhorar o martelo. Posso fazer isso aqui. Posso fazer o silenciar. Ah, eu devia ter feito o Magic Kit. Fiz cagada, hein? Só pra constar. Mas tudo bem. Silenciador usa pano, nunca compensa. Melhorias do arco, não dá pra fazer nada. Eu tenho como melhorar o coice do revólver. E a cadência do revólver e o coice da pistola. Cara, eu não vou fazer nada, sabia? Tenho que dar umas peças e tal, mas minhas armas de mão são fortes, de maneira geral. Tô triste só de não ter o Berego Neves aí que eu preciso, mas tudo bem. Ai, eu queria começar a aumentar isso aqui, né? Velocidade de movimento não escuta, e aí falta só o persistir, que vai me dar mais uma second chance caso eu morra, né? Caso eu tô me dando letal. Cara, triste não conseguir a senha do cofre só. O pior é que eu não sei o quão pra trás que eu deixei, tá ligado? A fita aqui, na real, eu não tenho nem como achar mesmo. Vamos só seguir. Que bosta, né? Tenho nem lembrança nenhuma desse cofre. Qual a chance de ter suprimento nessa ambulância? Nenhuma chance. Que agora que eu vi que eu tô com um medic kit só. Mas tudo bem. Já encontrou ela? Ela fugir? Que porra de conversa é essa? Beleza. Caralho. Não pio, caralho. Mãos pro alto. Calma. Ela com o PSP. Conhece alguma nora? Cadê ela? Tá no hospital. Onde no hospital? Eles estão limpando os andares mais altos. Ela tá em algum lugar. Nossa! Porra! Que estupidez. Foi bem burra mesmo, hein? Foi totalmente rendida. E olha o easter egg aqui, ó. Olha o easter egg. Olha o easter egg, pessoal. Puta, vou até mandar um modo foto aqui pra gente visualizar esse easter egg, hein? Ah, é o... Aquele joguinho de... Miami... Ai, como é que é o nome? É o Miami não sei o quê, que você veste umas máscara de animal e mata as pessoas na festa, não é? Eu não sei, eu acho que é. Esqueci o nome desse jogo, é Miami... Ai... Pô, esqueci. Não sei nem se é Miami também, tô cismado com Miami. Mas é aquele joguinho, tá ligado? Eu acho que é aquele mesmo, que você bota as máscaras e vai matando a galerinha e tal. Que da hora. Easter egg, pessoal, easter egg, olha que da hora, uhul, deixa o like, mais easter egg, easter egg, easter egg. Mano, então, não vou pegar esse aí não, porque o meu negócio aqui é melhor. Ah, mano, o cofre já era, né, nunca mais vou ver aquele cofre. Sabe o que eu tô pensando? Que talvez estivesse pela água.
a senha, tá ligado? Mas tudo bem, vamos aí. O barco já foi. O vídeo já tá quase acabando. Que bom. Minha garota tá me esperando na base. Sacanagem. Te botaram um controle. Tenho que sumir. A gente dá conta do recado. Imagino. Não é justo. Sério mesmo. Se você der uns pegas num soldado, os turnos ficam bem melhores. Tá bom. Vou lembrar disso. Ai, cacete. Os cicatrizes estão chegando perto. Tomara que seja gente nossa metendo bala neles. Ei, sabe por que estão chamando todo mundo pra base? Dizem que o Isaac quer que a gente tome o centro de volta. Dizem que a gente vai atrás dele. Depois do que aconteceu da última vez, nem o Isaac é tão louco assim. É o que dizem. Hã? O que foi isso? Caralho, errei. Cusão. Quero pegar a galera no high ground. Eles não estão em alerta ainda, aproveitar, tá ligado? Bom, ursinho. Bom, garoto. A gente vai cair fora logo, viu? Ai, cansei. Caralho, tô vendo aqueles dois ali. Não queria matar o cachorro, mano. Tipo, tá demorando demais isso. Devia ter no mínimo umas duas unidades trabalhando pra transportar tudo. Ah, sei que a Índia tava vindo. Talvez tenha rolado porrada no... Acho que eu vi alguém. Vou conferir. Filho da puta! Não deixa ele fugir! Fudeu. Caralho, o que foi isso? Cacete!
Cacete, velho. O que, que foi isso, mano? Caralho. Não quero escapar. Caralho, fudeu. Não dá pra ter, não dá pra resolver isso correndo não. Cacete. Beleza, deixei o cachorro vivo ainda. Mano! Nossa, finalmente eu aprendi a trocar de ombro nesse jogo, velho. Caraca, eu apanhava com isso aqui. Será que ele tem infectado por aqui? Lista de suprimentos. Caralho, eles estão pedindo. Eles estão tentando pegar muita coisa, velho. Mano, olha a musiquinha. Meu problema é só com copyright agora em game. Caraca. Ah, aqui, ó, acabei de ver. Oh, damn. Esse vídeo aqui não vai... Vai dar ruim, mas segue o baile. Ela? Talvez se tivesse instalado mais guarda, Abby ainda estivesse no céu. Quando foi que a Abby passou aqui? Não sou trouxa. Fala logo pra onde ela foi. Quando Isaac vier perguntar, eu vou contar o que eu acho que aconteceu. Fica à vontade, eu tenho trabalho a fazer. Nora! Eu é que não vou me ferrar por ela.
Não grita. Larga essa porra. Lembra de mim? É. Você lembra de mim. O que você quer? A Abby esteve aqui. Pra onde ela foi? Eu não sei. Se você atirar, todos os soldados vão vir correndo pra cá. Você morre mesmo assim. Se falar onde ela foi, eu posso até pensar em te deixar ir. A gente podia ter te matado. Deviam ter matado mesmo. Ou melhor, deviam ter passado longe de Jackson. Cadê a Abby? Você ainda ouve os gritos dele? Que? Eu ouço toda noite. É. É, o filho da puta teve o que mereceu. Sua escrota! Ah, nem fudendo. Alguém me ajuda! Merda. Nora! Dessa você não escapa! Atirem nela! Para! Caralho! Caralho, fodeu! Fugiu? Ah, fugiu. Eu já teria sido mais rápido. Atirem nela! Para! Filha da puta. Vai ele, caralho. Vai! Larga as armas. Dessa, tá? Cala essa boca! Larga a arma! Mãos pra cima! Pra trás! Não tem pra onde fugir. Espera. Não. Nossa, jogou lá nos esporos. Ah, porra, os esporos demoram muito pra matar, hein, velho? Por que a merda da energia tá ligada? Não importa. Cala! Yeah.
Fudeu. Fudeu, vou morrer. Não é imune, né, fila da puta? Tá tossindo. Da puta. Cadê a Abby? Você tá inalando os poros. Você é vagalume? Ah, não existem mais vagalumes. Cadê a Abby? Eu vou morrer de todo jeito. Por que eu te falaria? Porque eu posso te matar rápido. Ou te fazer sofrer. Pra valer. Pensa em tudo que ele fez. Quanta gente morreu por causa dele. Caguei, meu irmão. Caguei. Última chance. Eu não vou entregar a minha amiga. Moleque. Moleque, o jogo me deixou encerrar essa discussão. Sou eu. Danny. Você tá bem? Meu Deus. Esse sangue é seu? Ela tá escondida. Aqui nesse aquário. Tá bom. Vem. Vamos limpar essa sujeira. Ergue o braço. Nossa.
Fiz ela falar. Caralho. Tô até um pouco sem fôlego, sabe? Caralho, 2 anos antes. Esse é o quarto que ele ficou, não é? É, eu lembro. Eu vim aqui. Muita coisa ficou pra trás. A sala de cirurgia é aquela ali, ó. Caralho, ele voltou aqui, velho. Foi aqui a cirurgia. Oxi. Caralho, os corpos, velho. Os gravadores que eu não ouvi quando eu zerei a galera. Já foi embora. Eu não sei pra qual grupo eu vou. Eu era do grupo que queria ir atrás do contrabandista e da garota. Disseram que mesmo que a gente achasse ela ou por milagre achasse outra pessoa imune, não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Por milagre, achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. Descobriu a mentira. Não ia fazer diferença. A única pessoa... Ali! Você ficou maluca? Que ideia foi essa de fugir no meio da noite? Fala comigo. Você não pode me deixar só um bilhete, pô. Me fala. O que aconteceu aqui? Se você mentir pra mim de novo, eu vou embora. Você nunca mais vai me ver. Mas se me falar a verdade, eu volto pra Jackson. Pode ser o que for. Joel. Fazer uma vacina
teria te matado. Eu não deixei. Meu Deus. E a gente acabou. Mano. Jesse? Quanto mais guerra, melhor. Ei, olha, Joe. Peço Nathan. É o seu favorito. Foda, mano. É foda. Não, Joel tá errado, tá ligado? Mas e aí? Você vai julgar o Joel? Você faria diferente? Gina, Jesse. Onde estão aqueles dois? Eu não sei até onde eu faria diferente, tá ligado? Teve uma noite ruim. Nem água ela tá conseguindo reter. Devia ter me acordado. Ela tá grávida? Entendi por que veio pra cá. Mas temos que levar ela de volta. Ela precisa de cuidados e não vai conseguir. É, eu sei. Eu sei. Mas não posso deixar o Tommy pra trás. Por culpa minha, ele tá aqui. Você podia levá-la de volta. Ela não vai querer ir sem você. Foda-se. Vamos buscar o Tommy.
Esse é o aquário que a menina falou. Tommy ainda não achou a Abby. Enquanto isso, a gente se posiciona ali em cima. E você vai deixar a Dina sozinha? Ela que mandou. Beleza. Vamos avisar que a gente tá indo. Eu te encontro daqui a pouco. Falou. Oi. Ei, gata. Eu vou te pedir para trancar a porta. Tá bom. Vamos nessa. Seu mapa mostrava o aquário na orla. Deve ser por aqui. Legal. Aqui eu não acessava, não conseguia porque tinha que ter duas pessoas. Não tem como ficar cego nessa cidade, isso que eu ia falar, inclusive. Vai nessa. Ó! Ah, não, faz sentido que depois pra ele puxar ela é melhor. Tá. Boa. Valeu. O que você falou pra Dina? Que a gente espera encontrar o Tommy no aquário. Eu não falei que você sabia. Se é isso que... Não era. É, eu tô bem de recurso, né? Bem menos pior que eu tava da outra vez. A Nora falou que a Abby se esconde lá. Ela te contou por que fizeram aquilo? Contou. O Joel se desentendeu com os vagalumes. Ex-vagalumes agora. Se desentendeu como? Ele era contrabandista. O desentendimento foi pela mercadoria. Deu mó treta, morreu gente. Acho que queriam dar o troco. Putz. Mudou alguma coisa pra você? Nada. Eu preciso confirmar um negócio. Depois que acharmos o Tommy, podemos voltar pra casa? Podemos. Você vai acabar deixando parte daqueles otários vivos. A Dina tem que voltar pra Jackson. Tá. Perfeito. Vou deixar a Abby viva, velho. Eu não deixaria. Tamo aqui, vamos até o fim nessa porra. Não é não? Tô errado, chat? Não tô, né? A vingança nunca é plena, matar alma e envenena. Mas nesse caso, meu irmão. Eu vi uma luz por aqui. Enterrada? É. Tem medo deles irem atrás da gente, Jackson. Como assim? Poxa, a gente tá matando um monte deles. Na cidade deles. Por causa do que eles fizeram. O pessoal da Abby não foi pra Jackson por causa de uma coisa que o Joel fez? Aqui não é Jackson. E o Joel e o Tommy ajudaram a Abby quando ela foi atacada. Esse povo quer matar todo mundo que vê pela frente. Não atiraram em você assim que te viram? É. Verdade. Então, né? Caralho. Não dá pra falar que os Wolves são bonzinhos, tá ligado? Tipo, a gente viu bastante depoimento aí. Eles compraram uma guerra e tudo. Eles eram embaçados também. É uma coisa impressionante. Mexer com ela é frio. Essa altura do campeonato, você tipo assim, ah, não, os lobos são... Mano... Não são, tá ligado? Eu não sei porque eles deixaram a Ellie viva, essa é a real. Porque, pelo jeito, eles sabem da história, tá ligado?
da questão da hélice, a hélice e tal, né? Então acho meio osso dizer, tipo assim, ah não, mas olha. Da hora. Adoro as cardzinhas, depois eu vou ler todos com calma. Beleza, já fiz a flecha, armadilhas explosivas mais eficáveis. Elas são letais a longo alcance. Puta, eu posso aumentar o raio dos meus bagulho, né, mano? Ah, não, mas o que eu queria subir mesmo é... é esse aqui, né? Persistir, beleza. Beleza, especialista, olha aí. Então, tipo, essa é a real, tá ligado? A galera é uma galera que, mano... primeiro, que é uma galera que meio que deixou se levar pela vingança, independente do que... independente não. O que o Joe fez tem que ser levado em consideração, tá ligado? Aí, você me ajuda? Não vou negar isso. Mas... né, ele provavelmente é um dos responsáveis... assim, é que é muito complicado. Ah, ele ia fazer uma vacina. Não, né, não era certeza nenhuma. Mas tudo bem. Preciso te perguntar. Por que ela não me contou da gravidez? Olha, ela com certeza vai te contar quando... vai ter hoje. Estão reunindo todo o pessoal. Quem caralho. Vocês vão pedir. A gente limpa essa área e espera o resto do pessoal. E então, vai com tudo pra cima se ficar aqui. Mas da última vez... não vai ter dia da última vez. Confiança. A gente nem tem escolha, cara. Pensa no que vai ser. Esperar o momento certo. Quero fazer uma, um combate limpo. Nossa, que bala! Caralho! Já deu. O adaptador me machucou, velho. Esses lobos, tudo cabeça quente. Eles estão em guerra com uma seita zoada. Os tais de serafins, serafitas ou alguma coisa do tipo.
Eu só ouvi falar nos cicatrizes. Você topou com algum? Não. Sorte sua. Mano, aí então, eu tava refletindo sobre eles, né? Mas dos diálogos aí entrar no caminho. Então, assim, eu não acho que dá pra, tipo, tu, ah, não, vingança é justificável, não sei o que. Beleza, o Joel pode ser um monstro que for, mano, mas ele tava quieto nas comunidades dele de boa. Os caras foram lá encher o saco, procurar por vingança. E. Isso é real, tá ligado? Então, tipo assim, o Joe sempre foi... Tudo que aconteceu sempre foi meio que reativo, tá ligado? Tipo... Sempre ele reagiu ao que tava acontecendo no momento. Tipo, ele cumpriu o que tinha que fazer e, mano, azar dos caras que mandaram, tipo, mano, a porra dos caras era uma puta força militar e mandaram ele atravessar o Estados Unidos inteiro com a pessoa mais importante do mundo. A única pessoa que podia gerar vacina. Ele se apegou pela mina e é isso aí, tá ligado? Tipo, e o que ele falou tinha que ser levado em consideração. Mas não. Aí espancaram ele. Tentaram, tipo assim, ó, você vai ter que aceitar e é isso aí, tá ligado? Tipo, um vacilo, velho. Essa é a real. Deram mole mesmo. Então não vem com esse papo de que... Tá ligado? Ah, no final das contas a culpa foi dele. Porque, tipo, mano, a real é que a culpa foi dos próprios, mano, dos próprios vagalumes, tá ligado? Eu acredito nisso. Não vou comprar lado de arrombado, não. Aí a Abby lá, pelo jeito, mano, caçou, mano, a vingança até cansar, tá ligado? Tem que descobrir o porquê, velho. Mas briguei porque talvez tenha algum motivo ainda por trás, mas tipo... Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado, irmão? Em cima de mim, não, velho. Ah, se lascar. O que você estava falando? Antes, sabe a Dina? Que ela vai me contar quando... Quando tudo se resolver aqui. Uma hora vai ficar bem difícil de esconder. Sabe se ela vai ficar com o bebê? Não sei. Sempre vou olhar os carros pra não deixar passar nada, tá ligado? Uma churrascaria, mas tá fechada. Olha só essa zona. O aquário. Fica logo ao lado da roda gigante. Tomara que o Tommy tenha descoberto também. Cara, uma coisa que eu queria melhorar na habilidade dela é a de... O jeito vai ser mergulhar aí. A de andar rastejando. Era aqui, né? Qual que era? Velocidade de movimento no modo escuta. Ah, aqui, ó, já tenho já o máximo. Bom, beleza. O próximo é 40, 60, 100 pontinhos. A gente já masteriza a furtividade, tá ligado? Aí melhora os nossos silenciadores, que inclusive eu posso encaixar na arma. E, mano, inclusive... Eu vou trocar a posição das duas armas, porque normalmente eu puxo mais na pressa o revólver, tá ligado? O revólver tem mais munição, ele é mais forte, tananã. E a outra é mais pra... Oh, caralho. Situações que eu preciso fazer silêncio. Até The Last of Us tem loot embaixo d'água, né, irmão? Água curva do caralho. Não dá pra ver nada. E agora? Pra onde? Tá infectado. Okay.
Ai, ai, ai. Não tô ouvindo nada. Acabou? É. Acho que sim. Suave. Olha um pouquinho. Podia ter acelerado mais essa briga aqui. Agora acabou. Para o babaca infeliz que me achar. Eu mal consigo manter a mão firme, mas todo mundo na base precisa ficar sabendo. Sofri uma emboscada no caminho para render a Misha no posto de observação do monotrilho. Um dos cicatrizes é igualzinho ao nosso, Gray. Porra, minha cabeça tá zoada. Alguém, por favor, desce chumbo na cara daquele víbora pra mim e fala pra Misha que eu sinto muito. Eu tentei lutar. Jensen. Acho que eu consegui já meio que montar uma historinha, né? Os nomes já estão começando a me soar muito familiar, tá ligado? Mas aí o DDAzinho também não vai ajudar, né? Vou lembrar de todos os nomes. Cara, era isso? Fudendo. Sério? Caralho, que loucura, eu vim aqui, gastei tiro pra caralho pra pegar. Bom, eles têm que fazer uma exploração também não ser tão boa, né? Tipo, você pensar várias vezes antes de fazer as paradas. Segue o baile. Vamos em direção à montanha-russa. Ah, montanha-russa não, roda gigante. Tomando cuzes arrombados. Falou e disse. É. Por aqui. Tá. Depois de você. Pular, será? Ah, tá. Dá pra passar por baixo, que é um tronco. Mais uma cratera. Você consegue passar por ali? Eita, peraí. Eu nem vi que era isso. Vindo, tá? Se tivesse me falado que ia embora. É só que não achei que você ia gostar muito disso. Eu admirava o Joel. O que aconteceu com ele foi sacanagem. Eu teria vindo. Senhoras e senhores. O Joel também gostava muito de você. Ele achava que eu era afim de você. Sério? Quer dizer... Você é bonito e tal, mas eu não curto seu tipo. Que tipo? Asiáticos? Aham, é exatamente o que eu quis dizer. Senhoras e senhores, a gente vai parar esse episódio por aqui. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando. A playlist está no topo da descrição. É só clicar que você vai ver todos os vídeos. Se você não é inscrito, se inscreve. Não esquece de ativar as notificações. Deixar o seu like, um comentário bem fofinho, porque o Patife merece. Né? Ou não? Não merece. Enfim, responde se eu mereço ou não mereço. Tamo de volta no próximo episódio. Muito obrigado. É nóis. Um beijo e tchau.